Take the south, son. Hold up. Aye! Buguei tua mira agora, buguei tua mira. Faz esse cara. Choque, Choquito. Ah, choque, Choquito. Olha isso. Caramba. Olha esse cara. Ai, esse cara, mano. Ai. Ai. Olha isso. Ó, puxou das de fogo. Ai, puxou a sniperzinha de um tiro. Ai. Viu a sniperzinha de um tiro? Viu que não aguenta, né? Puxou a sniperzinha de um tiro, lá da minha bugada. Chora mais, chora mais, chora mais, chora mais, chora mais, chora mais, chora mais. Mano, na moral. Gótica gostosa. Essa skin ficou muito top, velho. Na moral. Pena que custa 150 mangos. Só tenho ela porque eu ganhei de graça, senão... Hoje eu tô de volta aqui no Code MW2. Tinha criado uma classezinha de mira de ferro. Nunca joguei de mira de ferro sem tá bugada aqui nesse jogo. E é divertido pra cacete. Ó, esse daqui é a classezinha. Vou deixar os tuning também. Aparecer, só copiar os números. No último vídeo, bastante a gente ficou feliz, porque a Activision finalmente me reconheceu. Me mandou os códigos desse pacote aqui, etc. Code Points e tudo mais. Então... É, eu também fiquei bem feliz, na real. É engraçado que essa é a época que eu mais tenho falado merda do COD, tá ligado? E eles falaram, ah, dane-se, toma aí. Os caras adicionaram a skin do Kevin Durant, velho. Geralmente eu não piro muito em skin, porque, né, é um jogo em primeira pessoa, tu só vê a mão dos caras. Mas também se tu for olhar na vida real, a gente veste roupa e só vê a mão e a perna, né? Então, sei lá, é em primeira pessoa também a vida real. Mas é difícil eu comprar skin de personagem, assim, pra mim não vale a pena. Caralho, não é possível, mano. Ih, mano. Acho que é possível, hein? Se aconteceu, é possível. Essa classe ficou muito daorinha de jogar, cara. Não dá pra ver nada pra essa mira de ferro, é. Parece uma mira de ferro de granadeira. Eu atiro totalmente no dano e se pegar, pegou, tá ligado? Geralmente pega. Falando nisso, eu ainda tô com o mousepad zoadão, velho. Nossa, olha. Cacete, que isso? O que é esse, mano? Tá tendo a construção na casa do maluco, velho. Antes eu assistia bastante basquete, só que hoje em dia já não tô tanto na pira, assim, de basquete, sabe? Não! Meu Deus, os caras tirando foto, velho. Que isso? Só os flashzão, velho. Engraçado. Nossa, que mentira esse tiro, velho. Nossa, velho, tá muito ruim esse mouse. Cara, pior que fazia muito tempo que eu não tinha problema com mouse e mousepad, assim. Fiquei alguns anos sem ter esse tipo de problema. Queria saber, qual que é a opinião sincera de vocês sobre esse COD aqui, velho? Pra mim, ele é um bom COD, só que... Putz, mano, eu não sei, tudo que eles melhoraram nos outros codes, eles vão e lançam um COD novo e reinicia tudo de novo, com os mesmos problemas. As paradas que geral gosta, eles vão e tira do jogo, tá ligado? Só o chat não muda, véi. Ai, ai. Caralho. Ah, mano. Ai, ai, o chat não muda de jeito nenhum. Olha o cara vindo nos passos. Tá, que bicho, velho. Esse filho. Eu me sinto mal de jogar igual os caras jogam, velho, assim, ouvindo passos. Faço uma vez, já dá nojo, já dá vontade de tomar banho. Mas ele parou ali e tava me ouvindo também, né? Ah, esse cara... Os malucos tá dando cal, velho. Os caras dando cal, mano. Eles devem estar PT fechada, né? Engraçado pra caralho. Caraca! Como é esse cara, velho? Esse cara mira e atira. Não pode mirar e atirar. Mouse bad duraço.
tô lutando com o mousepad pra tentar mirar no cara. Os malucos tão tentando ganhar, velho. Tão dando a vida pra pegar a zona. Ah, esse cara não erra mesmo, vai. Só que os caras vão ganhar o bagulho, tá ligado? Só porque eles estão na zona. Não é porque eles estão matando, é porque eles estão fazendo nada. Porque estão na zona. E vão falar merda. Eu tenho certeza absoluta que eles vão falar merda no final da partida. Olha a 12 que o maluco tá usando, velho. Que delícia. Meu Deus. Ô, time, pega a zona aí pra esses caras não ficarem falando merda no final da partida. E aí, Paulão? Monstro! Eu não posso falar na partida, eu esqueço, velho. Aê! Aê, ganharam, parabéns, galerinha. E aí? Ok, ok. Foi um final que eu não esperava muito bem. Esse cara, eu tô achando que esse cara é o Paulo. Como é que. Como quem é esse? Que... Quem é Paulo? Ele mesmo, esse safado. Sabia. Ah, não, velho. Pensei que os caras iam ser full tóxico, mas. Ok, é isso que eu falo, mano. O chat desse jogo é muito bom, você não sabe o que vai acontecer. Calma. Ah, vai tomar no cu. Nossa! O cara tava na janela, velho. Quase pega no scope. Imagina isso. Olha isso. Olha isso. Não, como é possível? Ele mira e atira. Paulo? Ai. Eu ainda vou acertar esse cara aí na janela, se ele gosta de passar e ficar lá. Bota Claymore ainda. Joga pra caralho, viu? Se for quem eu tô pensando que é joga. Caralho. Quem que é que você tá pensando que é, véi? Mentira, viado, mentira. Caralho, tomei já. Ô louco, meu príncipe. Ai, meu Deus! Esse cara tá como, véi? Por que que você nasceu na... Nasceu nas minhas costas, véi! O jogo falou, ó, mata aqui, pega aqui uma kill de graça. Tinha uns aqui. Ah, não é possível, velho. Acho que é possível sim, mano. Só tô fazendo porque não seria possível. Varão chegando. Só vai, mano. Assim você me mata mesmo. Eita! Cara! Nossa, meu colatra ele me pegou. O cara me desconcentrou. Ai? Rapaz, nossa. Como que o cara me matou, velho? Nossa, se a gente ver nossas baixas de cabeça pra baixo, é o número da besta, tá amarrado.
Meu Deus! Meu Deus! Vai, mano. Moleque, tá ridículo. Essas sniper roubada. Meu amigo. Caramba. Boa. Oh god, there's two snipers. Oh my god. China Hawk. Oh, you're laying down. I die. Dude, turn up, oh. Sure fried rice. Que isso, mano? Que isso? Os caras tão coringando, véi. Que medo é esse? Oh my god. Cancel, but not pass math test. It won't make me proud. Nossa, mano, muito quebrado essa Tech9, credo. Tô achando legal os caras sendo full racista. Achando que eu sou japonês, que eu tô com ping alto, né? É xenofóbico, né, na verdade. Os caras tão sendo tão amassados que eles já estão virando coringa, tá ligado? Bom, no geral é isso, espero que vocês tenham curtido o vídeo. Foi daorinha, massagem geral com a mira de ferro, mesmo estando com o mousepad zoadão. É isso, mano. Até a próxima.